peço perdão aí, ó. Inclusive, ó, quem quiser que não segue, já siga lá, vai lá na live do Caguinha, do Cagatex, que mandou aqui o IP pra gente aqui, ó. Ó, já dá, vamos fortalecer lá o Cagatex, ó. twitch.tv/KHTEX, Cagatex. Tá aí, então, grande final, melhor de três, daqui não passa, o plano 4, Flamengo 1. Deixa eu pegar os Pix e Bans desse jogo aqui também, né? Porque a gente teve aí os Pix e Bans. A gente teve Flamengo removeu o Vertigo, obviamente, né? O plano jogou a Vertigo contra o Imperial, amassou. O plano removeu o Anciente, lógico, o Flamengo jogou contra o time do Fluxo, o Anciente amassou. Flamengo picou Inferno. O plano picou Mirage, Flamengo tirou Overpass, o plano tirou Anubis, Nuke. Então, Inferno, Mirage e Nuke. Bom jogo aí, né? Cadê o Tigrão? Não sei, velho. O Tigrão, ele tava aí no chat. Aparentemente, a internet aí do Tigrão deu ruim. KN. Pô, as apostas estão abertas, hein? Eu vou. KN, KN. Que isso, KN? 3 kills pra ele. Eu vou. Mas esse round aqui, acabou esse round, já vai ter dado tempo aí dos senhores ter feito aí o que vocês queriam fazer. Apostar o que vocês queriam apostar. Então, quer outra? Ou pouco caçador de nóia aí, né? Eu vou ver se eu acho uns canais. Tipo esses canais aí. De meio que passeio, que passeio? Passeio meio que passeio turístico, mas num sistema mais, tá ligado? Assim, mais tranquilão. Eu acho pra gente assistir uns vídeos de alguns lugares aí do Brasil pra gente conhecer, né? Não é legal? Eu vou achar um canal com esses vlogs aí. Oi, imagina. Aquele lugar ali que eles mostraram, dos búfalo. Eu nem sabia que tinha búfalo no Brasil, velho. Tem 16 vagas. Eu acho que pelo menos 12 tinha que ser para times do Brasil. Não tô falando nem da América do Sul, tô falando do Brasil. Incluso. Vai plantando. Bom round aqui do time do Flamengo. Nossa! Eles. Aqui deu o Flamengo. Round desastre, Flamengo, hein? Round desastre. Não deu tempo. Aí, ó. Round desastre. Entrou aí o Proibidine, né? Então, será que o Neymar volta? Mano, eu acho que o Neymar não volta. O brasileiro, ele xaropa muito na do Neymar, velho. Imagina os jornalistas. Eu acho que o Neymar não volta. Eu acho que, velho. E olha a entradinha aí. Pra achar um último round. 11 a 4 engana. Ué, tá luteando aí, Delboni? Meu Deus do céu. Meu Deus. Tava 4x3, um morreu luteando, o outro morreu passando, o outro morreu atirando. Calma, lá vem Nissin. Ele é calmo. Olha lá. Se complicou. Se complicou nada. 11 a 4. Das cotas de patrocínio, dos, pô, que ele teria liberdade para fechar os patrocínios individual dele e tal. Será que ele não ganharia próximo, velho? Às vezes. Pô, ia ser, pô. Será que não, velho? Pô. Que foi, hein? KNG. Uma killzinha pra ele, duas pro Lube. É só o Nissin. Nissin que tá jogando firme. Olha. E aí, 12 a 4.
O plano SHZ, forte. Eita, olha o SHZ. SHZ jogando muito bem, né? 14/10. Vai pra cima. Opa, KNG decente. Nossa, decente ganhou espaço. Ele vai. Não tá escutando. Ou tá? Nossa, tá na smoke até agora o ZQK, velho. Nossa, acabou que o... Vai passar, vai plantar. Ai. Ai. Tá tudo na mão dele. Del Boni. É... Fim de primeiro mapa, 16-5. Já são 19 meses e nunca tive minha MSG lida. Será que chegou o dia? Gal, já reparou que não tem nenhum jogando certo? Nenhuma ordem. Não vejo ninguém falando sobre isso. Somente uma reflexão. Tamo J, amanhã tem Mengão aqui em Brasília. Questões pertinentes, velho. Mas tá aí, desde que eu cheguei o plano ganhou round. É, isso eu não ia falar, mas já que você falou, tá aí mesmo. Mas tá tudo bem, Tigrão, tá tudo bem. Dá pra perder um mapa, o problema é perder dois. Sabe quem não tava assistindo até agora e eu fui lá na sala e descobri que tava assistindo? E minha. Exatamente. Juntou, tá ficando um combo perigoso, Tigrão. Eu acho, na verdade, o mais curioso é que ela pegou esse 20 sem jogar com você, tá ligado? É. É, mas eu não tô jogando esses dias, né? Ela teve que se virar. Não dá pra eu carregar todo mundo também pro level 20, né? É verdade, mano. Você é apenas um homem, né? Apenas um. Agora, eu também tava acompanhando o jogo do Fluxo com o Flamengo. Rapaziadinha, o Flamengo também tá atirando, hein? Festzine, sim. Tá. É, velho. Vale pin de vida pro time. Pô, o Auto Director hoje ele tá trabalhando mal. Vai perder a primeira kill ali. Nossa! Quase sobrou pro KN plantando ali. É. O Del Boni ele ficou meio que, né? Atiro no atiro. Vai ter que guardar aqui. Não, se tem o X3, o pessoal tá indo, né? Oh, olha o showtime! Olha o showtime! Olha o showtime, cara. Meu amigo KNG. Pô, teve o G3X, né? Coach BCZ, velho. Esse campeonato teve o G3X, Tigrão. Sim. Mamou legal pro Michelão, esse G3X aí. Mas foram bem. E... Pô, o Decente tá jogando, viu? Hoje nossa, o Decente... Nossa, pelo amor de Deus, mano. Ó. Pô, ele tá com a mesma mira da CHZ. Ó. Parceladola. Nossa, defusou. Defusou direto. Que loucura. Sem kitzão mesmo? É, olha. Cara, depois olá. De 10, mano. Aí. Engatou o plano, hein? Engatou. Trouxe aí o sound.
O meu autodirector tá meio lento. É 8-5. 5 de TR já tá bem no jogo. Qual quer avisar foi? O Gabe que a gente quer dar mais dinheiro pra ele, né? Qual foi a última grande caixa de skin do CS, tá ligado? Se atira. É, aqui acabou. Aqui acabou, 10-6. Eu acho a Fire Serpent muito, muito bonita. É um skin meio polêmico, tem gente que não gosta. Eu acho que não é. Eu comecei no começo assim, eu não achava tão bonita, mas depois eu entendi a beleza. Hoje eu acho bonito. Eu entendo essa beleza quanto mais caro é. Quanto mais caro é, mais bonito eu acho. E aqui é azedou, velho. Aqui é... Vamos de terceiro mapa, mas tava meio que caminhando pra esse terceiro mapa aí, que é uma nukezinha, né? Nossa, o Nissin tava marotado na esquerda do palácio, matou os dois, acabou. Papo. Tem recuado, hein, decente. Pegar aqui o Zinho e vazare, né? Taps de dual, né? Uhum. Aí, ó. Só deu bom. Então, o Delboni passou pra ali, aí o KN, você vê essa movimentação que eu tô falando, de tipo, os caras conseguirem pegar uns malucos se mexendo barulhento, velho. Caramba. Naquele ângulo que o KN tava ali de dual, é uma, tipo USP? Acho que é. Sem colete. Tem kit no lab. Beleza. É clicar aí. Olha aí. Deixa eu ficar meio enjoado. Olha aí, nossa, ó. Opa. Deu bom. Opa. Deu bom. Deu bom. 1-1, tudo igual. Comprometimento. E performa. Cara, aqui é guardou, velho. Aqui tem que rolar aquela, uma parada. Girou 3x3. E aí? Toma HE! Eita, olha aí, eu falei que tinha que ir. O plano traz um 3x5, bomba plantada B. Agora que já passou um tempo de falar, eu gostei desse update. Eu acho que botou mais uma legal, coisa, né? No jogo. Mais uma camada. Eu também gostei, velho.
Nossa, foi ligeiro o SHZ agora, hein? Será que pirar? Eita! Que isso? Lido, né? Lido. E aí? Nossa, ele foi pro all-in, né? Ele foi pro all-in, fiquei na dúvida se ele ia ali, não ia. Pô, caramba, agora que a gente não conversou, né? Mas caramba, olha o plano, velho, tá full 30 balas, tá, né, velho? Uma bala. Nossa, Descent chegou resolvendo. Cara, o que o Descent tá sendo importante aqui. Essas vitórias do plano, cara, não tá escrito, porque... Você viu que ele meio que mira e quando ele anda faz mudar a mira e vai certo, velho. Não foi o suficiente para parar Showtime. Nossa. Caralho, os bonecos do... Ué. Caramba. Pô, é uma melação, né? Rapaziada, aí tá só na cabeça, né? Olha lá. 12 a 4. É alguns mil dólares, eu acho. É. A última vez que eu dei uma olhada, acho que era uns 2, 3 mil. Mas já faz um tempinho. Esse tempo passou, Tigrão. Ei. Decente. O que ele tá fazendo aqui, velho? Decente no momento 26/14. Que é isso, Zequinha? Vai ter que guardar, velho. Vai ter que guardar o decente, cara. Respect de novo, né? Respect de novo. Ah, eu tô sempre acompanhando o plano. O decente tá fazendo boas atuações, mas o que ele tá jogando hoje é... Ele não tinha jogado isso pelo plano ainda não, viu? Ele tá demais hoje, velho. Pô, eu sou mais 10 de CT que 14 de TR. Já falamos sobre isso, velho. Na atual situação do CTzinho armado, SHZ, o plano tá jogando muito bem. Pô, que isso, SHZ. Essa smokezinha cat aí, perfeitola, fez a diferença, hein, mano? Pô, olha aí, ó. Deu a paz, né? Nossa. Segurou o Zequinha aí por um tempo. Puxar uma dessa no meio do round aí é God, viu? Você decorou? De leve. 4 kills pra SHZ. Nossa, já deu a volta pelo terra ali.
Não vai nem ter ideia, não tem nem. Foi isso, tá aí. O plano já ganhou a rampa inteira. Prepara o violino. Já foi o Nissin. Uma glória! Pode comemorar, Tigão. Pode comemorar aqui. Decente, tá ainda de lurkerzão nas costas. A trade vem. Opa! Tá aí. O plano está classificado para o Closed Qualifier da IEM Brasil.